Bom dia, bom dia, sexto com S de saudade daquela pessoa que a gente ama e que tá longe. Bom dia, muita paz, saúde, felicidade, muita alegria nos nossos corações, não só hoje, mas sempre. Tem um sonho, vamos do que tá com saudade no futuro, não sei, né? Bom dia, né? Procurar realizar, já levantou, já fez as coisas, porque eu, meu amor, já está pronto, ó. Eu deixei o tempero, deixei o vatapá aqui no tempero. Carolinho, tempero, frango no tempero, o arroz já tá pronto. E é isso, sextou, viu? Com S de saudade daquela pessoa que a gente amava no passado. Sonzinho aqui pra gente agora. Tessa, cadê João? Gente, nunca mais eu falei com o João. Nunca mais. Nunca mais eu falei com ele. Vou até pegar o número dele pra falar com ele novamente. Quem é melhor na cama, ei com seu ex? Rapaz, agora vocês me pegaram, viu? Que eu não sei. Sinceramente, eu não sei dizer. Eu acho que é o Thiago tá perguntando quando vocês vão se ver novamente. Poxa, fale com ele pra ele falar comigo no WhatsApp. Vai que esse final de semana a gente se vê, né? Não sei. Deu certo aquele esquema lá, Tessia. Deu super certo! Ricardo, meu amor, um beijo, um abraço, viu? Tamo junto. Ricardinho. Preciso voltar atrás, não posso ir contra a razão. Você é dona do meu coração. Meu bebê, eu sei que eu errei. Volta pra mim, estou. O povo aqui não pode sentir o cheiro de um azeite que aparece, viu? Todo mundo aparece. Sextou, não, meu? Pode procurar seu rumo, viu, querida? Já veio até dar banho em céu. É? Menina, a Tamiri também tá sextando hoje, viu, Jean? Tamiri tá solta hoje. Opa, lá o que tá fazendo com o Tamiri. Filho de Ricardo, gente, não fale isso, não. Eu tenho que fazer o exame mesmo. Que negócio tá bravo. Binho, ó, Binho, Binho, vem cá, Binho, vem cá. Thaís, hein? Que saudade do tempo de colégio, né, Thaís? Aqueles meninos na hora do recreio, hein? Menino, se aquele corredor falasse. Falar do colégio, pronto. É o que, Thaís? Cremigade com Danone e granola. Eita, Thaís não saía da fila, viu? Era uma briga. Na hora do arroz doce, botava na ponta da colher e pê! Thaís, gente, era a primeira da fila. Todos os colégios, Thaís, era a primeira. Eu dizia que era assim mesmo, porque eu ia duas vezes. Deixa eu falar com vocês aqui. Vocês sabem que o Instagram tá aqui, tá, né? Desativou a conta de Pel. E agora, já tem um mês que ela desativou a conta de Lori, Lori de Doom. E aí a gente tá fazendo um mutirão pra ela pegar os 300k dela ainda hoje. Eu posso contar com vocês, posso deixar o arroba dela aqui pra vocês seguirem ela. Então vai lá, segue ela com força. Vamos bater esses 300k de Lori hoje, com fé em Deus.